Que legal! Então, nós estamos recebendo aqui o grupo Música em Preto e Branco, eles que se apresentam amanhã na Casa de Teatro com uma atração da Noite Petit Poá. Tudo bem, Benhor? Seja bem-vindo. Tudo bem, é um prazer estar aqui. Qual é a história desse grupo? O grupo é o Circo Petit Poá, que nasce em 2009 com essa ambição de ter a música dentro da cena, como um resgate das grandes orquestras que ficavam por trás do picadeiro. E a gente foi levando os espetáculos sempre com música ao vivo. E hoje nós destacamos essa célula musical e um pouco da pesquisa que foi feita no circo, trazendo 100 anos de música, de cinema, circo, teatro, ciganos, judeus, músicas do mundo em geral. Né? E quem é que está aqui com você neste grupo? Aqui no contrabaixo, o Carlos Brechó, Eba, que além de malabarista, palhaço, músico, o Pietro no saxofone, Nado Pontes no piano e no quelele, e nosso maestro arranjador, Isaías Luz, na guitarra e no cavaquinho. Olha, eu vou ler aqui um trechinho, né, da sinopse do espetáculo que acontece. É assim, ó: 5 músicos, porém mortos. Cada um teve seu auge e morreu na flor de suas performances em diferentes décadas dos últimos 100 anos. Em vida, mesmo em décadas, épocas distintas, a paixão pela música, circo e cinema os unia. Quer dizer, isso dá mais ou menos uma pincelada, né, do que vai acontecer amanhã lá na Casa de Teatro. Vocês vão estar com personagens? Amanhã à noite é uma noite que apresenta filmes, exibições em preto e branco, curta-metragens, animações na primeira parte da festa, no segundo andar da Casa de Teatro. E quando começa o show, começa com esses personagens sendo apresentados em cada década. Então eles não estão vivos, eles retornam, as suas figuras retornam para o show somente para tocar. Então a gente resgata músicas de cada década, do cinema, do circo e dos movimentos populares e folclóricos que se teve. Mas depois segue com música do mundo, a festa continua na Casa de Teatro, porque ela já é marcada como um instrumento de transversalidades, digamos assim, né, das linguagens do teatro, do circo, da música. A Casa de Teatro se apresenta muito versátil nesse ponto de vista, né? Teremos ainda uma exibição, uma exposição de bicicletas antigas, retrô, que vai dar toda essa magia, assim, de um resgate emocional também dos últimos 100 anos, né? A vanguarda das coisas boas que a gente quer recordar em cena. E como é que foi selecionar esse repertório diante de tantos clássicos do cinema nacional, do cinema internacional, do circo, em
essas fronteiras aí, né? Nós fomos buscando o que mais nos influenciava para cenas, né? Então a gente encontrou ali o Tarantino resgatando os seus temas também nos seus filmes. A gente viu como a música do cinema mudo e do preto e branco fazia efeito para aqueles filmes. Isso vai desde as orquestras que acompanhavam Charlie Chaplin, aos Três Patetas, Gordo e o Magro, Buster Keaton, sempre rebuscando músicas muito boas. E a gente foi visitando, então, esses povos nas viagens que a gente fez. Nós estivemos no leste europeu há 2 anos atrás, visitando a Sérvia, a Croácia, a Bulgária, buscando essas sonoridades para apresentar num conjunto de 25 canções que passam por temas como esse do Poderoso Chefão, que nós acabamos de tocar. E o próximo? O próximo chama Blue Monkey, uma visita no jazz também, um fetiche que a gente tem de trazer grandes clássicos para dentro das nossas cenas. Então vamos lá, vamos escutar então a próxima canção. Vamos lá. A música tem essa capacidade de nos transportar para diversas épocas e ao mesmo tempo estamos hoje aqui, né, ouvindo canções clássicas. Existe uma sobreposição de tudo isso na cultura contemporânea, né? Nós vemos isso como uma necessidade até de resgate dessas coisas que marcaram a memória emocional, a memória coletiva dos lugares onde os filmes fizeram presença, como esses filmes que ainda continuam na madrugada de alguma TV que a insônia nos leva. Ou no DVD, ou na casa DVD, de alguém. O que a gente procura é revisitar isso numa linguagem que seja atraente à cena, como trazer para um ska, trazer para uma levadinha, uma fanfarra, que combina muito. Esses temas são feitos para que os números aconteçam no picadeiro. Então, o palhaço é estimulado por esse ritmo, o malabarista também, a acrobacia também, né? Só que nas linguagens que a gente percebe hoje é que é a necessidade de se encontrar a visita a essa influência que hoje nós podemos contar em várias linguagens. A música eletrônica recebe essa influência hoje. Muitas vezes é um híbrido que o DJ resolve ter no seu set, no seu line-up, que sugere uma visita ao tradicional. E o próprio circo, né? Vocês que têm o circo Petit Pois, ele também revisita técnicas, né? Ele também tem essa sobreposição de épocas e de trabalhos de mestres, né? É que nós temos uma característica aqui, Newton, no Rio Grande do Sul, como no sul desse continente todo, o vento minuano, ele é muito rigoroso com o circo tradicional de lona. E aqui se deu o circo de barracão, o circo teatro. E nossa ambição na construção do Petit Pois era resgatar esse circo teatro, resgatar
o palhaço, a presença da orquestra, e isso tudo fez a gente brincar, conversar com esses ambientes mais modernos das tecnologias e dos ritmos, mas sem deixar o tradicional, o folclórico, o que vai fazer as pessoas baterem o pé sem saber porquê, né? Eu lembro até de dois circos-teatros que circulam ainda aí pelo Rio Grande do Sul, o Circo do Bebê, né, e o Circo do Serelepe, dois palhaços super tradicionais de uma mesma família. Isso. Essa influência foi marcada pelo nosso bioma local, do vento, do frio, da chuva, do inverno, né? Então, isso caracterizou muito o resgate do circo-teatro, do melodrama, das histórias que eram contadas no final dos espetáculos. Então, isso o Circo Petit Pois acabou reverenciando e, junto disso, acompanhou uma sonoridade muito bacana, porque o envolvimento com novos músicos, essa formação nós temos um ano, os novos músicos com novos temas, novas influências, esse momento está muito interessante para a música do circo, tanto que a gente destacou essa célula, fomos até a Bahia em 3 meses de viagem, participando de festivais, tocando nas praças, tocando na rua, e o resultado que a gente traz hoje, a gente apresenta na Redenção, por exemplo, aos domingos. Pois é, vocês fazem também esse diálogo direto com a rua, com a ocupação de espaços públicos. Isso é muito bacana, as pessoas percebem uma qualidade de dignidade do artista na rua aqui em Porto Alegre, que é fantástica. A Redenção atende ali a cada 20, 30 metros uma expressão, uma linguagem, e quando a gente apresenta esses temas, eles são pouco comuns assim, de se ver na rua. As pessoas se agradam, dançam, vêm trazer uma crítica muito instantânea sobre isso também, muito bacana, que faz amadurecer nossos processos. Muito interessante para a gente, como artista, ter esse feedback direto do público. Na Redenção, termina o show, era uma senhora que saiu com a neta, que foi no carrinho de bebê, parou o bebê, até o bebê dançando, batendo o pezinho dentro do carrinho. Então, é um pouco inexplicável isso mesmo, aonde a música pode chegar, né? Penhor, a noite de amanhã, então, começa às 9 da noite. Às 9 da noite. Lá na Casa de Teatro. Na Casa de Teatro. Os ingressos antecipados estão na loja Sirius e na própria Casa de Teatro, a loja Sirius aqui na República, na Cidade Baixa, e amanhã à noite a gente já quer dar esse clima de magia na chegada. Se as pessoas quiserem chegar para as exibições, que são interessantíssimas, a seleção de filmes, a gente vai já ter um clima cinematográfico na entrada da porta da Casa de Teatro. E o bacana é que lá na Casa de Teatro também, não é só um show, né? É uma festa, né? É uma festa. Aquele clima da decoração que o Zé Adão promove ali nas paredes e naquelas antiguidades, vai combinar muito com a noite de amanhã também. Vai ser uma noite muito agradável. Que legal. Então, Noite Petit Pois amanhã, a partir das 9 horas, lá na Casa de Teatro, Rua Garibaldi, 853. Bem, Yuri, para encerrar... Nós vamos tocar Chicken, do Jaco Pastores. Legal, obrigadão. We'll be right back.